estava sinal. O abençoado está nesse lado. O irmão Lázaro está contando lá em casa. Há 30 dias, desde o dia que o irmão Lázaro faleceu, ele está lá cantando, ó. Patinha, Reggae Solution. Estou tentando converter os 5 vira-latas do Cachorradas e Vira-Latices. Vai lá no Reggae Solution do YouTube, do Instagram e Cachorradas e Vira-Latices no YouTube. Para os cachorros, sim. Eu sou a líder da Matilha. Olha só que delícia. Um supermercado vazio. Eu estou tendo espasmos de alegria, vacinada e o supermercado vazio para vegana. Isso é bom demais. Vim aqui comprar batata, que meu marido agora virou cozinheiro, vai fazer bacalhau com batata. E eu só vou comer a batata, ele fica com o bacalhau, porque eu continuo vegana revoltada. Esse era o nome do canal, agora está... Cachorradas e Vira-Latices. E ele parou no lado do cadáveres congelados. Aqui o meu marido parou e eu continuo adiante. Cachorradas e Vira-Latices não gosta. Só essa parte aqui que me agrada. Olha que delícia, grãos. Estou comprando pela internet, porque... aqui tem muita gente, eu tenho que correr. Quando eu vejo gente, eu corro. Cachorradas e Vira-Latices no YouTube. O meu marido foi onde tem cadáver totalmente amputados e esquartejados. Eu não vou nesse lado de cá. O meu marido vai, porque os cachorros precisam de comer a tal da salsicha com medicação. A tripé continua. E eu não olho nem para o lado dos cadáveres esquartejados, porque eu passo mal. Não vou desse lado, não. Ele vai. Ele é meu assessor de cadáveres. Não vou de jeito nenhum. E está enchendo o mercado. Isso quer dizer que a vegana revoltada tem que ir embora, porque eu não suporto o mercado cheio. Esse é o paradise, ó. Vegana revoltada no hortifruti. Coma frutas, verduras e legumes, porque é isso aqui da vida. Tá aqui. Que delícia comer esse. Vamos comer banana da terra. Sim, senhor. Adoramos banana da terra. Parece que ela tem hormônio, porque tá muito grande essa banana. Hormonizaram a banana. Tá vendo o tamanhão dela? É isso aí, aqui é maçã. Vamos comer maçã. Vamos comer maçã, vamos comer kiwi. Vamos comer perinha, vamos comer frutas da estação. E eu encontrei o abacaxi. Quem mora no Brasil vive tendo que descascar um abacaxi por dia. A vegana revoltada vai descascar o abacaxi dela, porque todo dia tem um abacaxi para descascar. Patinhas. O carrinho tem coisas de carnistas, vegetarianos e veganos. Essa parte é minha. Tem que pegar sacola. Sacola para colocar banana, sacola para colocar o melão, sacola para colocar o abacaxi.